Rapaz, essa geladeira minha é tão boa que um dia esqueci a porta dela aberta por 10 minutos. E hoje vocês conhecem o lugar como Polo Norte. Seu Lunga, tá sumido. Por onde tem andado? Pelo chão. Não aprendi a voar ainda. Meu marido é que nem geladeira de pobre, só tem ovo. João, em qual mulher não se deve confiar? A mulher do cabelo cacheado. Por quê, seu João? Se ela já enrola ele, imagina você.